Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria e o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. O programa de hoje talvez seja um pouco mais curto, porque eu estou aqui em preparações para uma viagem que me manterá aí fora do país por uns 20 dias, mais ou menos. Talvez eu tenha que suspender alguns dos programas se nos lugares onde eu estiver. Eu não tiver uma linha telefônica à minha disposição. Eu vou fazer o possível para continuar transmitindo normalmente, mas eu não garanto, então, que pelos próximos 20 dias teremos o programa com a sua regularidade habitual. Também eu queria esclarecer aqui o seguinte: eu tenho recebido muitas mensagens de pessoas que me perguntam a respeito do seminário de filosofia. Não, eu queria entrar, mas já foram tantas aulas, etc. Olha, a resposta é o seguinte: não se preocupe. Nós tivemos a preocupação de gravar todas as aulas pela ordem, manter todas as aulas, todos os documentos, todas as apostilas, tudo em ordem, para que o aluno que entra agora, ao mesmo tempo que ele vai ouvindo as aulas atuais, ele vai pegando as do começo. Isso é sempre possível em filosofia, porque em filosofia você não tem nunca uma exposição linear. Isso é uma ilusão. Você pode fazer uma exposição linear e progressiva, digamos, da biologia, ou da aritmética elementar, ou da álgebra, mas em filosofia você sempre tem uma espécie de exposição circular, onde você retorna aos mesmos pontos com níveis diferentes de profundidade e detalhamento. Não pode haver progressão no ensino da filosofia, porque não há problemas filosóficos elementares. De certa maneira, todos os problemas filosóficos são elementares, na medida em que eles visam justamente os elementos fundamentais do conhecimento, as questões centrais. Então, não há problemas filosóficos simples, né? Ou todos são elementares, ou todos já são problemas altamente desenvolvidos, e já são as duas coisas ao mesmo tempo. Então, de acompanhar as aulas atuais e retornar às primeiras aulas é uma coisa que se pode fazer sem nenhuma dificuldade especial. Eu sempre tenho a preocupação em cada aula de falar para um público que é muito diferenciado. Quer dizer, tem alunos, pessoas ali me ouvindo, que são meus alunos há 10 ou 20 anos. E tem outras pessoas que acabaram de chegar. Eu sei que eu tenho que falar de uma maneira, vamos dizer, que seja acessível a ambos e que interesse a ambos. E cá entre nós, como diria o Lula, não é para me gambá, eu tenho a técnica de fazer isso. Eu sei fazer isso. Eu estou fazendo isso há quantos anos? Não é isso? Então, talvez a técnica contrária que eu não tenha. Não vamos serializar do mais simples para o mais complexo. De bom, eu não sei fazer isso porque isso em filosofia é impossível. Nunca ninguém fez nem fará. A não ser que você deforme completamente o que é filosofia. Mas filosofia, desde a primeira aula, você já entra nos problemas mais cabeludos, mais difíceis. Eu procuro evitar uma sobrecarga de vocabulário técnico. O vocabulário técnico é uma necessidade estrita, porém, não deve virar um fetiche, né? O sujeito que só saiba escrever no vocabulário técnico, ele está numa situação muito difícil. Você tem que transitar entre a linguagem corrente, né, e o vocabulário profissional. Então, não tem nenhum problema, você pode se inscrever a qualquer momento. Agora, então, para se inscrever é só ir no site www.seminariodefilosofia.org. Estamos aqui preparando uma versão em inglês e uma versão espanhola do seminário também. Então, esta semana chegaram mais duas notícias a respeito da questão dos documentos do Obama, que cada vez mais é uma questão assim de arrepiar os cabelos. Em primeiro lugar, veio a notícia de que, segundo os documentos do Departamento de Imigração, o senhor Barack Obama Sênior, né, e a digníssima não viveram juntos por um único dia sequer. Eles nunca foram um casal. Foi aqueles casos de casamento fake, só, vamos dizer, para dar um documento de imigração para o desgraçado, né? Então, isso quer dizer que toda aquela história contada pelo Barack Obama nos seus livros de memória é tudo inventado.
Eu nunca vi uma biografia mais falsificada, mais furada do que essa do Barack Obama. É tudo mentira, meu Deus do céu. Agora é incrível como é que vem um bandidinho, né? Um camarada totalmente desclassificado e chega na presidência da República com uma história falsificada, com um documento falsificado, engana todo mundo e as pessoas têm medo de saber disso. Tem tanto medo que quando você dá essas informações, a pessoa repete. Primeiro, às vezes, algumas fazem assim, aquela cara de escândalo, de coisa absolutamente inaceitável, né? Como se você tivesse oferecido a prova de que o planeta Terra é cúbico. Né? Você diz, não, não pode ser, isso é impossível. Tem uma amiga nossa que diz, impossível, impossível, impossível. Eles verificam tudo. Oh, pois muito bem. Já está provado que no caso do Obama não verificaram coisíssima nenhuma. A Nancy Pelosi até enganou as pessoas. Enganou o Partido Democrata inteiro, dizendo que tinha averiguado, depois verificou-se que não tinha averiguado nada. Agora, em segundo lugar, veio esses exames técnicos que o pessoal está fazendo da certidão de nascimento, as provas de falsidade da coisa são tantas e tantas e tantas que não dá para eu contar aqui todas. Né? Além daquele pessoal que fez o exame das camadas, provando que a coisa tinha sido montada por Photoshop ou programa similar, né? E além do outro, né, que mostrou que as letras ali no documento tinham o kerning. Kerning é aqui. É uma coisa que se faz em computador para dar um espaço maior ou menor para cada letra para fins estéticos, quer dizer, modula a largura da letra, né, para dar uma impressão assim de coisa impressa, não de máquina de escrever, né? E o sujeito mostrou que já tinha o kerning ali. Ora, nenhuma máquina de escrever jamais conseguiu pôde fazer kerning. Isso aí é coisa, vamos dizer, da impressão eletrônica. Agora apareceu outro pior ainda. Um camarada que é tipógrafo, trabalhou como tipógrafo por 50 anos e tem prática disso, tem uma firma disso aí, né? E foi, aliás, um dos pioneiros da composição eletrônica. Ele mostrou o seguinte, que o texto da certidão está composto com vários tipos de letras, às vezes na mesma palavra. Dentro da mesma palavra você tem, por exemplo, tem três As na palavra, cada A é de uma máquina diferente. Então, é claro que o negócio foi montado, é claro que eles pegaram uma certidão e inseriram lá umas letras nos lugares apropriados para dar a impressão que era a certidão do Barack Obama. Veio outro ainda e demonstrou o seguinte: ele amplia o negócio e mostra onde é que os números impressos, uns números estão impressos em preto, outros em cinzento. É uma distinção que só existe no computador. Quer dizer, dentro do mesmo número, o número dele termina com 1. Né? O 1 está em cinzento, quer dizer, em escala branco e preto ao mesmo tempo. E os outros estão em tinta preta. Quer dizer, é claro que a coisa foi montada, e é claro que deu um trabalho miserável para montar aquilo. O cara que montou isso deve ter levado uma nota preta ou uma nota cinzenta, sei lá, né? Até que pagar o cara com dinheiro falso também. Eu sei o seguinte: matéria de Obama não dá para acreditar mais nada. O cara aqui, o tipógrafo, ele até decidiu ganhar um dinheirinho em cima e mandou imprimir uma camiseta. Uma camiseta com as amostras de letras. Então tem lá dois As, um completamente diferente do outro, dois Es, dois Ks, dois Ms, dois R, dois S, dois Us. Né? Às vezes, dentro da mesma palavra, você pega a palavra student, o primeiro T, né? Aqui para que aqueles que vão ver no YouTube, aqui a camisetinha aqui, ó. Então é um negócio absolutamente escandaloso. Agora, o número de prova é tão esmagador que a gente compreende a reação do outro lado. Só faz xingar as pessoas, né, e fazer de conta que não viu. Por exemplo, o maior dos escândalos, na verdade, não é nem a certidão de nascimento. O maior dos escândalos é o Social Security, né? O Obama tem, no mínimo, dois. Ele usou comprovadamente dois Social Security. Isso já é crime. Segundo, um dos Social Security é do estado onde ele nunca morou, que é Connecticut, né? Então, até o pessoal conservador fica escandalizado com isso e quer disfarçar. Então, o Bill O'Reilly, no programa dele, diz: não, ele tem o Social Security do Connecticut porque o pai dele morou lá.
Mentira! Daí mostraram, provaram que o cara nunca morou em Connecticut. O que que o Bill O'Reilly fez? Ele simplesmente tirou aquela notícia do site dele para não confessar. Ó, fiz uma cagada, você me desculpe. Mas o que que tem de mais? É? Você, quer dizer, um jornalista confessar um erro. O jornalismo é tudo feito às pressas, então a possibilidade de erro é muito grande. Agora, existe uma diferença muito grande entre o erro e a injustiça. Quer dizer, você faz um erro, depois você corrige o erro. Se as pessoas lhe apontarem em tempo, você corrige aquilo. Não há vergonha nenhuma, isso faz parte da rotina do jornalismo, né? Então, assim como na tipografia antiga, os livros vinham com uma errata, né? Porque havia muitos erros de tipografia, então era normal vir uma errata no fim, né? Folhinha separada, onde dizia, na página tal, onde se lê tal, lê esse tal. No jornalismo é uma coisa corrente, né? Acho que até a Folha de São Paulo tinha uma seção erramos. Infelizmente, eles só confessam erros irrelevantes. O principal erro, que é o de ter escondido o Foro de São Paulo por 16 anos, eles nunca confessaram nem vão confessar. Quando viu que não dava mais para esconder o Foro de São Paulo, começaram a falar do assunto, como se estivessem continuando a falar, né? Como se tivessem sempre feito a cobertura do Foro de São Paulo. Agora, tem uma coisa que a maior parte do jornalista não entendeu ainda. O pessoal. Mesmo quem agora está fazendo alguma cobertura do Foro de São Paulo, não entende o essencial, o essencial. Eles vão lá na Assembleia, assistem à Assembleia e acham que conhecem o Foro de São Paulo. Ora, meu Deus do céu! O próprio Lula confessou em discurso oficial, no discurso que ele fez do 15º aniversário do Foro de São Paulo, que o principal no Foro de São Paulo era a oportunidade para os encontros discretos. Hã? Onde nós tratávamos desse certo assunto de tal maneira que ninguém soubesse do que estávamos falando. Então, o que interessa no Foro de São Paulo é, sobretudo, os bastidores. Claro que a Assembleia interessa também, porque aquilo que está consagrado em documento oficial não dá para esconder. Por exemplo, solidariedade às Farc. Quando eu digo que o PT é solidário com as Farc, isso não é uma interpretação que eu estou fazendo, não é uma adivinhação da minha parte. Não, é um documento que está lá assinado pela unanimidade dos membros do Foro de São Paulo, numa assembleia presidida pelo seu Luiz Inácio Lula da Silva. Então é oficial. Então está lá, solidariedade integral, hein? Não é condicional, é integral, não é parcial. Então quer dizer que se as Farc matar 30 mil pessoas, como matar, o seu Lula e o seu, a porra do seu partido estão integralmente solidários com isso, né? Mas, ainda que a Assembleia e seus documentos oficiais tenham a sua importância, sem dúvida, sobretudo como provas, o essencial é sondar esses contatos discretos que houve, tá certo? E que, dos quais, às vezes, os próprios participantes dão com a língua nos dentes, como o Lula já deu duas vezes, né? Então, se você conhece as atas das Assembleias, e algo desses contatos discretos. E, pior ainda, se você acompanha os livros e artigos publicados pelos mentores da do Foro de São Paulo, pelos intelectuais do Foro de São Paulo, então você pode, com razoável margem de probabilidade, prever o que que eles vão fazer. Não é prever porque você vai tirar uma conjetura, não, é porque o plano está ali anunciado, nós vamos fazer isso, mais isso, mais isso, mais isso. Se eles anunciam o plano, pelo menos não publicamente, mas uns para os outros, então quer dizer, se eles só não vão realizar aquele plano se não conseguirem, isso é, se faltar os instrumentos, mas normalmente é de se prever que eles vão fazer aquilo que anunciaram fazer. Então, é o seguinte: o objetivo do Foro de São Paulo é transformar o continente latino-americano inteiro numa união de repúblicas socialistas. É montar na América Latina o que foi desmantelado. Tá certo? Na Rússia e países satélites. É declaradamente isso. Então eles vão fazer isso. E esta, vamos dizer, esta integração econômica, administrativa, etc, etc, tudo são passos para isto. Então, por exemplo, agora na eleição do Peru, né, vem este cretino desse Mário Vargas Llosa, tá certo? Dizer que a vitória do Ollanta Humala é uma vitória da democracia, porque o outro lado, a Keiko Fujimori, representa o fujimorismo, o qual é fascismo. Eu digo, olha, é só uma besta quadrada. Acha que o fujimorismo é mais perigoso para a democracia do que o Foro de São Paulo, porra. Hã? Fujimorismo é um negócio micro, só existe dentro do Peru, é um movimento local.
E se cometeu crimes de violência, não, vamos dizer, não, nem se compara, mas nem de longe, aos crimes cometidos pelas Farc, pelo Fidel Castro e por toda essa gente. É uma questão de números, né? E, em segundo lugar, o Fujimori não era tão poderoso assim, tanto não era poderoso que ele foi derrubado, né, e terminou na cadeia, porra. Agora, me mostra um governando do Foro de São Paulo que foi derrubado e foi parar na cadeia. Não aconteceu para nenhum e não vai acontecer, porque o Foro de São Paulo tem poder e tem conexões internacionais que o Fujimori jamais teve. Né? Por exemplo, estudem, né, a questão da máfia russa e vocês verão que a máfia russa é hoje é a dona das Farc e, portanto, é a dona do Foro de São Paulo, porra. Isso quer dizer, vocês estão lidando com a KGB. A KGB é a maior organização de qualquer tipo que já existiu e que se tornou mais poderosa ainda depois do fim do comunismo, porque eles mudaram o regime. A mudança de regime foi porque o sistema comunista tinha se tornado economicamente inviável. Tá certo? Então, eles achavam que em vez de você continuar, a Rússia continuar fechada no comunismo, precisava abrir uma porta para você poder expandir as atividades da KGB para o mundo. Quem inventou isso? Não foi inventado ontem. Quem inventou isso foi o Laurenti Beria, que foi o chefe do serviço secreto de Stalin. Isso aí já nos anos 40, ele já achava. Não, nós temos que parar com isso, cortar esse isolamento, nós temos que derrubar os muros e abrir correntes de diálogo com o Ocidente, de modo que nós possamos atuar maciçamente no Ocidente. O que que foi, vamos dizer, a famosa perestroika? Foi isso. Você foi dissolver os muros, né, que separavam o regime do Ocidente e daí, né, fingindo amizade, você colocar todos esses agentes da KGB no Ocidente como empresários, quer dizer, com uma quantidade de dinheiro astronômica, tá certo? E numa simbiose você tem os empresários, a máfia e a KGB, são todos a mesma coisa, e a KGB está no controle. Isso aí está documentado em tantos livros, mas tantos livros, mas tantos livros, que é assim, a gente tem, ah, recomendo um, tá? Tem Ambarrá de Choix, né? Você tem um livro do Vladimir Bukovsky, que se chama União Europeia, uma nova União Soviética, né? Você tem esse livro. Você tem o. Aqui tem mais um. Vou mostrar para vocês aqui. Olha aqui. Hélène Blanc. KGB Connection, né? Na verdade, é escrito em francês. KGB Connexion. Le Système Poutine. Quer dizer, é a KGB agora, não é a KGB do tempo de Stalin, do tempo do Brezhnev, né? Você tem os livros da grande historiadora do Império Soviético, que é Hélène Carrère d'Encausse. Ela escreveu vários livros sobre isso, né? Tem mais um aqui, vou mostrar para vocês. Aqui, outro livro. Renata Lesnik, outra grande estudiosa. L'Empire de toutes les mafias. O império de todas as máfias. Quer dizer, é a KGB como está atuando agora, através dos seus agentes laranjas, dos seus empresários e da máfia, aqui no Ocidente. Tá certo? É uma coisa absolutamente incontrolável. Leiam também o livro da Claire Sterling, a repórter do Digest, Reader's Digest, né? Que chama Thieves' World, o mundo dos ladrões. E daí vocês vão começar a entender como é que o mundo funciona hoje. E vocês vão entender que as Farc não são nada mais do que um pseudópodo da KGB, meu Deus do céu. Agora, tem algum jornal que investiga isso, que quer saber? Não, o jornal quer saber, é assim, é se a filha da Sarah Palin deu para não sei quem, se o Schwarzenegger comeu a empregada. É disto, veja, o jornal, os jornais, a mídia se tornou uma feira de frivolidades. Quer dizer, num mundo em crise, num mundo repleto de guerra, de violência, de banditismo, criminalidade, tudo quanto é, eles ficam tratando dessas frescuras, meu Deus do céu. Quer dizer, é como o título do livro do Gilberto Amado, A Dança à Beira do Abismo. Né? Estão lá à beira do abismo, dançando. Então tem um outro livro que chama O Hotel do Apocalipse. É? Tem o Hotel 5 Estrelas, está todo mundo dançando em cima de um vulcão. É isso que está acontecendo. Quer dizer, esse pessoal jornalista é de uma frivolidade, de uma futilidade criminosa. Né? Então, eu novamente apelo a todos os meus ouvintes, leitores e alunos, não comprem os jornais brasileiros, não comprem Folha de São Paulo, não comprem Estadão, não deem um puto de um tostão para essa gente, porra. É? Então,
Olha, tá aqui, ó. Chaves e Rousseff selam a sua relação ao subscrever 14 acordos. 14 acordos significa o seguinte: o Brasil enche a Venezuela de dinheiro. Todos os acordos são nesse teor. O Brasil vai financiar isso, o Brasil vai dar suporte àquilo, papapá, patati, patatá. Ou seja, vocês estão trabalhando para sustentar o filho da puta do Hugo Chávez no poder, né? Agora que eu recebo uma carta indignada, eu não sei se eu vou dar o nome do remetente, eu não quero comprometê-lo, né? É um sujeito muito amável e ele diz que eu leio suas sábias palavras há anos, que são fonte infindável de lucidez e desassombro. Mas de vez em quando ele diz que discorda alguma coisa. Por isso que no artigo Má Conselheira, você afirma que jamais elevou a voz para condenar uma conduta privada por abominável que lhe parecesse e que não aponta o dedo para acusar. Quando diz, no entanto, homossexualidade é um pecado da carne, não consigo visualizar um ângulo sem o qual essa afirmação soa exatamente como condenação de uma conduta privada. Olha, eu ia dizer o nome dele, não vou dizer. Olha aqui, meu amigo, é o seguinte: você lê o meu artigo direitinho, porque eu disse o seguinte: você, quando você fala de pecados privados, você tem que fazê-lo genericamente, sem indicar pessoas. E é exatamente o que eu estou fazendo. Hã? Então, por exemplo, se eu disser o adultério é um pecado, o homossexualismo é um pecado, tá certo? Você bater na sua mulher é um pecado, tá certo? E eu não estou condenando, não estou apontando o dedo para ninguém, eu só estou dizendo, não façam, né? Então você está, vamos dizer, está confundindo a menção genérica a um pecado com o gesto de apontar o dedo para o pecador. Não estou apontando ninguém, não é isso? Agora, como homossexualismo é um pecado, não sou eu que estou dizendo, né? Isso aí, a igreja diz isso há mais de 2.000 anos. Então, se eu dissesse que não é o pecado, então eu estou inaugurando uma nova teologia. Eu não pretendo fazer isso. Então, eu estou simplesmente repetindo o ensinamento da igreja. Ensinamento que é genérico e que vem junto com a recomendação de você não expor ninguém à vergonha pública por causa de pecados privados. Agora, mais adiante, ele diz uma coisa. Ele diz: olha, eu quando era criança, né, eu sempre fui assim, não foi uma escolha minha, né? Eu, quando era criança, os meninos iam brincar, jogar bola, tal, mas eu prefiro brincar com as meninas. Tá certo? E eu me sentia diferente. Então, olha, aí tem o seguinte: diferente todo mundo se sente. Eu me lembro, por exemplo, quando eu era pequeno, meus pais brigaram e se separaram, e eu fiquei, vamos dizer, eu me sentia totalmente um peixe fora d'água, porque todo mundo tinha pai e mãe, eu só tinha mãe, tá certo? E meu pai não tinha morrido, tá certo? Então era uma situação constrangedora, não é isso? Também me sentia diferente dos outros, porque eu tinha ficado doente até os 7 anos, e quando emergi para a vida, eu era um bebê, eu era idiota completo e consciente de ser um idiota, tá entendendo? Então todo mundo sabia tudo, todo mundo entendia tudo, e eu nunca estava entendendo nada. Então eu me considerava assim um sub-homem, tá certo? Um projeto de antropóide. Então eu me sentia diferente de todo mundo. Todo mundo se sente diferente por alguma coisa. Um porque é gordo, outro porque é magro, outro porque é doente, outro porque é careca. Então, veja, você está expressando o seu sentimento com palavras que não servem para ele. Não é que você se sentia diferente dos outros, você se sentia diferente de você mesmo. Na hora que você disse, eu, sendo um menino, preferia me identificar com as meninas, isso não é uma diferença que te separa dos outros, é uma diferença que separa de você mesmo. É a diferença entre a forma anatômica e a fisiologia do seu corpo, por um lado, e o papel social que você desejaria adotar de outro. É esse o contraste, é essa a sua diferença. Tá certo? E essa diferença não depende de ninguém te discriminar, de ninguém te olhar feio, por menos que olhe feio, né? Por exemplo, eu tinha um sobrinho que era assim também. Ele era meio menininha, desde o início. Eu, pelo menos enquanto eu estava presente, eu nunca permiti que ninguém humilhasse o menino por causa disso. Nem por isso ele deixava de se achar esquisito, porra. Porque é um problema não dele com os outros, mas dele com ele mesmo. Então, por que que você não tem a humildade de dizer o seguinte: olha, eu tenho algum problema. Por que que não pode? Olha, eu, Olavo de Carvalho,
Eu estou cheio de problemas. Hã? Eu mesmo, então, faz 2 dias, eu estava conversando com a minha mulher. Disse, olha, eu, por causa daquela minha coisa de infância, né, eu me considerei um sujeito totalmente anormal, né, até o dia que eu decidi parar com essa frescura. Falei, não, agora eu vou ter que ser uma pessoa normal, equilibrada, querendo ou não. Tá entendendo? E tratei de aprender, de modificar minha conduta, etc, etc. Mas ficou marca. Né? Então, todos nós temos lá nossas neuroses, nossos problemas. Por que que você tem que achar que a sua inclinação sexual é normal? Para que que você precisa ser normal? Hã? Você tem que ser uma pessoa saudável, equilibrada e centrada. Normalidade é outra coisa. Normalidade é uma média. É ser igual aos outros. Né? E você tem que ser saudável dentro de você, buscar o seu equilíbrio interno. Isso aí você tem que fazer, por quê? Para você poder ser o senhor da sua vida. E olha que isso não é fácil. Agora, não é necessário ser normal. E se as pessoas te acham anormal, fazem elas muito bem. Ache as anormais também. E pronto, ué. Qual é o problema? Agora, por que que eu posso confessar que eu sou um pecador e você não pode? Hã? O que que você tem que eu não tenho? Hã? Por que que eu todo dia penso nos meus pecados e, pô, eu sou um filho da puta mesmo, fiz isso, mais aquilo, né? Prejudiquei uma pessoa, às vezes sem perceber, sacaneei. Tinha uma menina aqui, 40 anos atrás, prometi casar com ela e dei no pé, sumi, a mulher ficou lá, né? Assim, pendurada no estribo do bonde, né? Coitadinha. Então, parecia o filme Guerra nas Estrelas, né? Que o sujeito fica pendurado no fim do mundo, né? Deixei ela assim. Então, fiz um monte de sacanagem, faço ainda às vezes. Neste mesmo programa, às vezes exagero, vou falar mal do sujeito, né? Digo 3 defeitos do sujeito e digo mais 3 defeitos que ele não tem, porra. Isso acontece, né? Então, por que que eu posso ser um pecador e você não pode? Qual é o problema de a sua conduta ser pecado? Né? Por exemplo, ou sexualidade ilegítima, fora do casamento. É pecado, ué. Eu cometi um monte de vezes. Né? Não cheguei no campo feminino ao recorde do Luiz Motta, que diz que transou com 500 homens. Mas, olha, um dia comecei a fazer uma lista, deu umas 70. Né? E eu fiz tudo isso. É pecado, ué. E o que que tem? É anormal ser pecador? Ninguém é pecador? Só nós? Só eu e você? Não. Então, qual é o problema de dizer que é um pecado? Não é dizer que você é um anormal, não é dizer que você é um criminoso. Não é ofensivo dizer que é um pecado. O pecado é a condição humana. Ninguém, jamais, na Igreja Católica, usou a palavra pecado como ofensa, mas como uma descrição de uma condição humana trágica. Você nunca ouviu falar do pecado original? Quer dizer, nós nascemos no pecado. Né? E não nos livramos dele? É nunca. É a misericórdia divina que nos limpa dele. Né? Se você pegar os santos todos, você vai ver que na vida deles, a maior parte deles cometeu um monte de pecado. Então não tem nenhuma ofensa em chamar de pecador. Não estou acusando ninguém. Né? E, principalmente, quando são pecados privados, eu expliquei ali. A Igreja ensina que de pecados privados você fala em privado, com discrição, com paciência, com compaixão. Agora, pecados públicos que são apresentados como se não fossem pecados, mas fossem virtudes, aí, pô, aí começa a ser um negócio satânico, né? Por exemplo, se o sujeito acha que o homossexualismo é um negócio sacrossanto, que não pode ser criticado de jeito nenhum, eu digo, ai, meu Deus do céu, tudo pode ser criticado, até a santidade pode ser criticada, por que que o homossexualismo não? Então, isso aí é um assinte, é disso que eu estou falando. Então, tá? Então, sossega, ninguém está te ofendendo, ninguém está sacaneando, tá? Se eu algum dia sacanear alguém, se eu falar mal de alguém, humilhar alguém por um sujeito ser o viado, puta, etc, etc, me avise, porque eu não quero fazer isso. Outro dia eu estava falando agora da Bruna Surfistinha, estava falando mal de um merda que é o Pedro Doria, né? Que, vamos dizer, que a obra máxima dele foi revelar a Bruna Surfistinha, né? E achando que ele tinha um belo currículo acadêmico por causa disso, e que eu não tinha currículo nenhum, então eu fui lá, eu dei uma lista do meu currículo acadêmico, teses universitárias que me citam, prêmios recebidos,
convites para falar de tudo quanto é instituição universitária, trabalhos meus publicados em revista acadêmica, pá, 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 pá. Mostrei tudo isso e falei, agora cadê o seu currículo? Seu currículo é que você revelou a Bruna Surfistinha. Então, cala a boca, burro, vai para casa. Eu não consegui falar isto sem fazer a ressalva. Nada tenho contra a Bruna Surfistinha, que deve ser uma boa pessoa. Hã? Então, pecados da carne eu nunca vou apontar para ninguém, porque eu não sou ninguém, não tenho autoridade para isso. E na verdade, ninguém tem. Eu acho que nem o Papa tem autoridade para pegar uma pessoa na rua e apontar: olha, você é um adúltero, você é isto, você é aquilo. Né? Isso aí tem uns dos pastores protestantes do Brasil que fazem isso. Eles adoram se acusar uns aos outros de adúltero, de ladrão, do diabo. Isso é muito feio. Isso é muito feio. Não há coisa que eu abomine mais do que uma instituição que existe em algumas igrejas protestantes e na igreja ortodoxa, que é a confissão pública. Eu acho que isso é uma prova de que o pessoal dessa igreja está desorientado. Jesus Cristo jamais quis a humilhação pública do pecador. Nunca, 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 nunca. Aquele negócio do atira a primeira pedra. Eu sei, se não é para tirar a primeira pedra, também não é para tirar a segunda, nem a terceira, nem a quarta. É assim. E Deus diz: a vingança é minha. Deixa comigo isso aí. Nós estamos aqui para ajudar o pecador, não para humilhá-lo e esmagá-lo. Agora, há certos pecados, do pecados públicos, que não, você não pode acusá-los sem automaticamente humilhar o sujeito. Tá certo? Então, é daí que eu faço a distinção. O homossexualismo é um problema e o movimento gay é outra completamente diferente. Né? Então, lá. Ah, aliás, aqui, o Bonifácio J.S. Pereira pergunta: como podemos perceber a mentalidade revolucionária em nós mesmos? Como saber se ela está no nosso interior e como detectá-la? Mas excelente pergunta, Bonifácio, porque este é exatamente o problema. Nós fomos educar, a ver, a cultura moderna, toda ela, desde pelo menos o começo do século XIX, ela está impregnada de mentalidade revolucionária. Eu defino a mentalidade revolucionária como o seguinte: um projeto de futuro hipotético que já confere ao sujeito, desde agora, a autoridade de julgar o mundo em nome desse futuro hipotético, para o qual ele não precisa fazer nada, porque o futuro hipotético é sempre autoadiável. Né? Por exemplo, o paraíso socialista, quando que vai chegar? Faz 200 anos que está chegando e não vai chegar nunca. Né? Ou então outro, que nem o Lula, já diz: nós não sabemos o tipo de socialismo que queremos. Então você vem, você quer que eu assine um cheque em branco para você fazer uma porra do socialismo que nem você me diz como é? Como é que eu posso apostar no seu projeto se continua sendo um projeto secreto? Quer dizer, a mentalidade revolucionária é essencialmente esta coisa de tomar uma hipótese futura como juiz do presente e do passado. E, portanto, você já se arrogar, né, a autoridade de falar em nome de um futuro que você não precisa realizar. Quer dizer, a mentalidade revolucionária é uma empulhação. Ora, sempre que nós raciocinamos com base nessa ideia, por exemplo, uma sociedade justa, tá certo? Nós estamos fazendo isso. Nós não sabemos o que é uma sociedade justa, nunca existiu nenhuma, é uma mera hipótese, e a hipótese não pode servir de base para você julgar a realidade, meu filho. Você pode julgar, por exemplo, vamos supor que você faça aqui um concurso de cachorros. Hã? Como é que você julga o cachorro? Como é que você diz: esse aqui é o melhor, esse é o primeiro lugar, segundo lugar, terceiro lugar? É em função de um cachorro hipotético futuro que você pretende criar? Não, meu filho. É em função dos cachorros que já foram premiados no passado. Não é assim? Então, um torneio de futebol, como é que você classifica o primeiro, o segundo, o terceiro? É em função de vitórias imaginárias futuras? Não, é em função das vitórias anteriores. Então, só o conhecimento do presente e do passado é base de julgamento. Então, quando nós julgamos com base em hipóteses futuras, nós estamos impregnados da mentalidade revolucionária. E é isso que, sinceramente, isso tem que ser erradicado do mundo. Eu não sei como deve ser o mundo futuro. Eu não tenho nenhum projeto de futuro. Né? Eu acho que os problemas devem ser atacados um a um. Tá certo? Então, a mentalidade revolucionária não é inerente ao ser humano. Ela apareceu numa certa data da história e ela vai desaparecer mais dia menos dia. Tá certo? Então, a nossa função é fazer com que ela desapareça o mais breve possível. Ou seja, que
Parem de surgir reformadores do mundo que, em nome de seus futuros hipotéticos, julguem o presente e o passado. Isso aí é doença mental. Isso aí é o que o psiquiatra Paul Serrier chamava delírio de interpretação. Então, você vê, isso é tão, hoje em dia se tornou tão natural, tão espontâneo nas pessoas, que, por exemplo, para julgar, né, a conduta dos vários estados ou dos vários países, eles não fazem um julgamento comparativo. Eles julgam em função de perfeições hipotéticas. Então, vamos lá. Aqui o pessoal, vamos dizer, lá do padre Paulo Ricardo, pede para que eu divulgue o evento Consagra-te, que é sobre a consagração total à Virgem Maria pelo método de São Luís Maria Grignon de Montfort, que é um grande santo da Igreja Católica, e sugerir a divulgação no programa. Está aqui divulgado. Para obter mais informações e para entrar, vamos dizer, no evento que será realizado no dia 26 de junho na paróquia de Cristo Rei, em Vargem Grande, Mato Grosso do Sul? Não, Mato Grosso. Você pode escrever para o e-mail consagrate@hotmail.com ou pelo telefone 065 3685 2097. Então, vamos, olha, nós temos. Olha aqui, vejam que coisa. Tem um sujeito que fez as contas aqui e diz que a União Europeia está gastando 20 milhões de libras, que dá uns 40 milhões de dólares por ano, promovendo causas esquerdistas nos Estados Unidos. Ou seja, a União Europeia é evidentemente inimiga dos Estados Unidos. Você está promovendo dentro dos Estados Unidos movimentos anti-americanos. Isso é coisa de amigo? Agora, oficialmente, a União Europeia é aliada. Assim como a Rússia é aliada. Quer dizer, a Rússia fica distribuindo arma e dinheiro para tudo quanto é movimento anti-americano no mundo, mas oficialmente é amiga. Você vê como a diplomacia, o mundo diplomático inteiro, sobretudo hoje em dia, é constituído só de mentirinhas que todo mundo sabe que é mentira e ninguém acredita, mas que todo mundo repete da boca para fora. Agora, também falando de julgamento, dois pesos, duas medidas, não? Ver aqui, quando contaram para o Jacques Lang, ex-ministro da Cultura da França, esse caso do Strauss-Kahn, que atacou lá a camareira no hotel, ele disse: "Ah, afinal não morreu ninguém. Quer dizer, pode atacar as camareiras, pode atacar a secretária, porra, pode estuprar, né?" E ainda, olha, lembra quando o Maluf falou a famosa frase "estupra mais do mata", onde ele não estava recomendando estupro, né? Ele estava apenas dizendo uma coisa óbvia, que o crime de estupro está abaixo, na gradação dos crimes, está abaixo do crime de homicídio. Todo mundo caiu de pau. Agora o Jacques Lang fala: "Afinal, não morreu ninguém? Quer dizer, não é grave?" E ninguém o critica por causa disso. É incrível, né? Agora, o que eu acho que foi muito bom, fundo aqui, o candidato presidencial republicano, pré-candidato, Herman Cain, que é um negão autêntico, não é um negão falsificado como Barack Obama, disse aqui: "O Obama não tem a capacidade para ser gerente de uma pizzaria." Mas isso é a coisa mais verdadeira do mundo. O Obama aqui, a tropa de choque do Obama vendeu a imagem que o Obama é intelectual, um homem inteligentíssimo. Até outro dia tem aquela que diz: "Não, o Obama, ele fala errado, ele gagueja, ele para, ele se desorienta no meio do discurso, porque a inteligência dele é mais veloz do que a palavra humana." Chegaram a este absurdo. Bom, acontece que o Jack Cashel, que é um repórter que está há anos atrás dos escritos do Barack Obama, foi o sujeito que descobriu que os livros dele foram escritos não por ele, mas por William Hearst, que esse sim é um escritor, conseguiu desencavar quatro trabalhos universitários do Obama, que eram, meu filho, dignos, né? Não digo nem do Emir Sader, eu digo do Lula. Você tinha um erro de gramática por linha, um negócio assim pueril. Você fala, claro que o autor destes escritos não pode ter escrito, produzido, né, o livro Sonhos de Meu Pai, né?
que é um livro muitíssimo bem escrito, né? Mentiroso, mas muitíssimo bem escrito. Então, olha. Espera aí, tem alguém na linha. Vamos atender. Alô? Sim, quem é? É Alexandre Calvete. Alexandre, tudo bem? Sim, olá. Tudo bem. Viu? Eu estava assistindo esses dias na internet, com esse papo aqui na Copa do Mundo do Brasil, né, dessa festa, dessa vergonha, né? Aí eu estava vendo também que as próximas Copas vão ser na Rússia, em 2018, depois no Catar, e a FIFA, num link que eu achei aí, está recomendando a Colômbia. Então, o que nós temos? 2014, a Copa do PT, né? 2018, a Copa aí, né, da KGB, né? E está sendo recomendado a Copa da Colômbia. Aí, na mesma semana, aí, o Fernando Henrique, né, dando o total apoio para a legalização das drogas, e difícil, viu, Olavo? Difícil é juntar a cruz, o teto. Quer dizer, quieto não, né? Mas tem força, né? Eu tô dizendo para você, eu estou dizendo faz anos isso aí. Olha, esse negócio de neocomunismo é uma coisa seríssima, não é brincadeira. Tá certo? O pessoal vai. Quando todo mundo pensa que o comunismo morreu, é como, não, o comunismo se fez de morto para assaltar o coveiro e já assaltou, você está entendendo? Como o Anatoly Golitsyn já anunciou isso nos anos 80, disse que ia acontecer isso, e ele disse, não por uma interpretação dele, ele disse por ter ouvido as discussões dos planos dentro do governo soviético, né? E não, o pessoal não quer levar a sério, prefere viver do wishful thinking, da história da carochinha. Essa coisa é muitíssimo sério. Quer dizer, o mundo está caminhando para um estado ditatorial global. Isso não é brincadeira, né? Não, E esse é de se preocupar mesmo, mas tem uma coisa que eu também queria perguntar para saber se o senhor viu aí nos Estados Unidos uma repercussão, e aqui no Brasil muita gente viu também. E é um alento também, né, da uma resposta, né, de quem quer as coisas certas para esse povo, né? A cidade de Grand Rapids, aí no, nos Estados Unidos, no estado de Michigan, eles fizeram isso ontem, só participação de 5 mil pessoas da própria cidade, né, em resposta a Newsweek, né, que declarou que é uma das cidades moribundas, né, nos Estados Unidos. Ou seja, só porque eles não têm, né, crime, pela droga, problema, é uma cidade moribunda. E é um vídeo muito bonito que mostra todos os cidadãos cantando, né, a música American Pie, né, um clássico. E mostrando, sabe, aí entra o bombeiro, aí vem o carro, o caminhão de bombeiro, polícia, aí já entra a orquestra, né, de adolescente, sabe? A cidade dando uma resposta ali no Twitter. olha, as reservas de sanidade que existem dentro dos Estados Unidos são muito impressionantes, muito impressionantes. Quer dizer, o povo americano, pelo menos metade dele não se deixou corromper por nada dessas coisas, é gente que tem pé no chão, que sabe fazer a conta de 2 mais 2 é 4, tá entendendo? E que continua fiel aos seus ideais de sempre. E essa gente não vai ceder assim tão facilmente. Assim como na própria Rússia, né? Então você tem no interior da Rússia, o dia mesmo recebi uma carta muito gentil do padre Máximo, padre italiano, viajou para a Rússia e disse: olha, no interior da Rússia você vê religiosidade verdadeira, honestidade, normalidade, você vê tudo isso. Eu digo, todo lugar tem isso. Você procurar no interior da China, você também vai encontrar. Agora, se o povo, quer dizer, a raiz popular da nação não tem canais de expressão política, então não adianta isso, vai ser esmagado. E que eu saiba, o único país onde o povão ainda tem canais de expressão política é os Estados Unidos. No resto não tem, não. Na Rússia, por exemplo, não tem. Na Rússia, aquela turminha do Putin, que é a turma da KGB, já toma conta de tudo há muitos anos e tratou de fazer que, por baixo de todas as modificações, né, da sociedade soviética, o poder deles não só permanecesse, como aumentasse. E aí no Brasil, então, nem se fala. Né? Existe algum partido político que ouse dizer: olha, que nós defendemos a moral cristã tradicional, a economia de mercado, a educação clássica, os princípios do conservadorismo? Não tem um partido que faça isso. E esse pessoal do DEM, que era o partido que tinha obrigação de fazer, ainda está se suicidando, querendo virar organização de centro-esquerda. Por incrível que
falou isso mesmo, Olavo. A única pessoa política que eu vi falando alguma coisa disso foi o Codazil, né? Ou seja, é um problema, sabe, é desolante ver. Mas eu vou liberar a chave aí do lado da conversa para não atrapalhar o programa, né? E continue mesmo o seu trabalho o resto do tempo para os senhores saírem, para os outros continuar sempre, que mais e mais pessoas ouçam o senhor e prestem atenção, né, nas notícias e juntem, né, o quebra-cabeça fazendo coisa é claro. Muito obrigado pela sua colaboração e pela sua palavra gentis. Obrigadão. Agora você vê que nem tudo está perdido. Aqui no Texas, né, uma formanda do ginásio, high school, Angela Hildenbrandt, né, os camaradas, ela foi incumbida de fazer o discurso de formatura e disseram para ela que ela não podia falar de Jesus e não podia fazer uma prece. Sabe o que ela fez? Ela disse: eu vou fazer de qualquer maneira, pode me prender. Eu não acompanhei depois para saber o que aconteceu com ela, mas ela disse: olha, eu vou rezar ali e não quero nem saber, vocês vão tudo a merda. Hein? É assim que tem que fazer, pô. Desobediência civil. Aí eu faço a coisa, você quer me mandar pra cadeia? Vou pra cadeia e depois saio quando tô fazendo a mesma coisa, pô. Olha, tem pessoas, tem militantes no mundo que foram presos 30, 40, 50 vezes. Né? E este país aqui só existe porque os chamados pais fundadores, eles se comprometeram a defender a liberdade, usando para isso, vamos dizer, apostando nisso, sua vida, sua honra e suas propriedades. Agora, no Brasil, o pessoal não quer perder um tostãozinho. Hein? Se eu digo, por exemplo, olha, contribuam para o site da Graça Salgueiro, Nota Latina, que a mulher está há anos fazendo serviço, dando as notícias para vocês com 3, 4, 10 anos de antecedência. Né? Daí o pessoal fica contando os tostãozinhos, vê se aparece algum bilhão, mas não, eu vou bancar aqui o trabalho da Graça Salgueiro. Ninguém banca. Então, assim, esse é um país de gente mesquinha. É brasileira, filha da puta mesmo. Já cheguei a essa conclusão. Eu já estou velho. Já amei esse país loucamente. Mas o país que eu amava morreu. Agora substituíram por esta merda. Você está entendendo? Então, olha, é só isso. Então, por hoje vamos encerrar por aqui. Muito obrigado a todos e até a semana que vem, se eu conseguir transmitir o programa do exterior, que eu vou fazer o possível. Vocês serão avisados através do site do Blog Talk Radio. Muito obrigado a todos. Até a semana que vem.